E um miúdo ali a gritar como caraças, que professora. É, enfim. Não é cá connosco, não quer saber. É ali, naquela sala. Os pais não educam os filhos. As pessoas depois é que se lixam. Quem se lixa é sempre o professor ou professora. Sempre. É verdade ou é mentira?
Good job.